Veio um boi de que amanhã se fala. Já tô em, já tem massa com passando. E são as mordomas deste ano, é? Isto como é que funciona? Falta uma. Como é que eu vou começar de princípio, como se costuma dizer? Isto cada ano que passa são nomeadas as mordomas? 3 anos, 4 anos. O que é isso? É um bispo ou com padre? É com padres. Bispo é muita categoria. Eu não consigo aguentar com o bispo. Este ano é o terceiro ou o segundo? O nosso mandato é o terceiro. Estamos a terminar. Este ano acabamos. E se é as esposas e os maridos, é? Sim, senhor. E tem que se usar gravata, não é? No dia 2. Dia 2 só. O dia de Santo Amaro. Ah, e o que é? Vocês começam a que horas hoje, por exemplo? Hoje nós começamos 24 horas. Sim. Estamos desde as 10 horas de terça-feira até fechar hoje por volta das 10 horas da noite. Começaram sexta-feira passada, foi? Não, terça. Hoje é quarta. Ah, não, terça, é verdade. E o que é que se passa desde as 10 horas hoje da manhã? Começaram às 10 da manhã aqui hoje? De ontem. Temos massa doce aqui para quem? Isto é. A massa e o alfininho, que as pessoas vêm cá para pagar as suas promessas com o alfininho e com massa. E depois as pessoas gostam de levar uma massazinha, eu comprei a massa para levar. Uhum. Esta festa já tem quantos anos, mais ou menos? Não faço ideia. Mas sem ideia. Muitos anos. E vocês agora que nomeiam os próximos? Nós já comemos os próximos mordomos. Uhum. Os mordomos normalmente é da seguinte forma. Há um elemento da zona da Serra, da Ribeirinha, outro elemento de Santo Amar, outro elemento de Ladeira e outro elemento do meio da rua. Tentar cobrir a freguesia toda. E aí está irmãos, há cotas, como é que é o sistema? Não. Isso é uma festa de Santo Amar. Qualquer pessoa. É um padroeiro aqui dessa zona. E vem pessoas de fora da ilha ou tem que ser só da freguesia? Vem de todos os sítios. Há muita gente a pagar promessas dos Estados Unidos e Canadá. É engraçado. Santo Amar é o santo de quê em concreto? Não há um santo de todas as causas? É um santo mais para as causas de mas as pessoas, mais as promessas da saúde, de doses, pernas, peitos, cabeça, mais assim para uma... E a pessoa, quando deixa o alfininho ou a peça respeitante à zona de corpo, vocês fazem a rematação, já é isso? Não. Se compram, comprem. Senão a gente fica com as peças. Uns trazem, outros compram, é isso? Que engraçado. É tipo um círculo, não é? Um círculo, exatamente. Que engraçado. Vocês agora vão passar o testemunho, já escolheram os próximos mordomos ainda não? Nós escolhemos, mas já temos alguns debaixo do olho. Normalmente as pessoas aceitam ou ficam sempre assim meias... Eu falo também, nós aceitamos logo, a gente normalmente nunca se diz não à igreja, não é? Exatamente. Mas nós aceitamos logo. Isto não há petitórios, é o que vem aqui, portanto funciona só aqui nesta casa. É uma festa individual, portanto é toda a parte de registro, toda a parte financeira é só a base da festa. Só a voz aqui, sim senhor, muito bom. Eu esqueci de ter nome, ó. José Eduardo. Eu vou falar também com o senhor. Acho que sim. A senhora é a esposa do José Eduardo? Não, a esposa do José Eduardo está aqui. Vamos lá, está também. Vocês podem falar às duas, é assim. Acho que sim. Gostou muito de fazerem parte desta comissão durante estes 3 anos ou fez-se bem? Olha, é assim, a equipa, as 4 pessoas escolhidas, como a Maria já disse, a representantes de cada parte da freguesia, foi uma escolha que a gente se deu todas muito bem e foi ótimo. Uhum. Portanto, correu muito bem e foi muito bom. Para mim foi uma experiência boa. Durante o ano há várias coisas, incluindo Santo Amar, mas para mim e acho que para elas foi uma experiência muito boa. Isto celebra só, comemora só com o estado religioso ou há outras iniciativas ao longo do ano? Isso é a comissão da igreja. A comissão da igreja tem vários eventos. Uhum. Eles fazem o petitório anual, fazem geralmente um jantar da agregação de fundos para os altares que estão a restaurar os altares. Uhum. Tem Santo Amar também, que é agora essa festa, e é a organização da procissão do mês de julho. A da Ladeira Grande, que é em agosto, e a da Rabarinha, que é em julho. Ah, faz tudo parte desta comissão? Sim, é a comissão da igreja. Ah, ok. Oh, sim, senhor. Senhoras, um grande abraço, muito obrigado. Obrigada. E a gente vai ver se recolhe aqui também algumas opiniões. Mas pronto, antes de ir, já vou só. Okay. Já vi, já vamos, já vou lá. Tu também, a tua mulher está aqui, também quer. Essa malta toda é verdade. Sim, sim, sim.
Já pagou a sua promessa também? Já está paga? Já está tudo pago para este ano, graças a Deus. Para onde há mais? Seja, já leva um bolinho aí para o chazinho, não é, senhora? Com certeza, tem que ser. Um chazinho de alecrim, um de macela, não é? Não, chá preto, que chá preto. É mais saboroso. Preto, a senhora vai ficar toda preta, senhora. Já sou. Já é, ó. Já sou. Está bom. Não, está aqui, cabe tudo aqui dentro da máquina, meu amor. Só passa tudo, yes. E tu, Francisco, correu bem ou não? Correu bem muito. Tu és um não é? Também estás em todos. Em todos. Isto, quando a mulher vai, o homem tem que apanhar. Não está a mulher. Se ela se for meter a rocha abaixo, tu dizes logo, eu vou atrás de ti. Não, vamos logo. É assim mesmo, isto é que é um homem. É verdade, é assim mesmo. Está tudo bem, então. Que engraçado. É o Jean Duarte. É verdade. Vocês já estão a mentalizar lá para a próxima comissão, não é? Não. Isso aqui fez um chegar, doutor, contabilista. Aí é? É que faz a contabilidade aqui do... Não. Okay. Não há corruptos aqui na comissão, não há. Aqui está de uma maneira que a gente mete um pé num lado, um corrupto. Mete o pé no outro lado, outro corrupto. Não há. Tem tudo cara de gente séria, mas... Sim. Vê-se caras, não se vê corações. Isto é. Ele é bancário, não é bancário. É o banqueiro. É o banqueiro. É o bicho. Olha, vai para que já vem. É o homem, entra para dentro. Ok. E o senhor já pagou a sua promessa também? Ou não prometeu nada? A minha está toda, o homem está tanto paga. Aí é? Já estou a perceber. Isto é fácil, não é? Não dói nada a pagar uma promessa. Não, não dói nada. Mete para cá. Todos os anos a vir comigo. Já fizeste aqui? Vai aqui. Deixa-me entrar. Ah, sou ventura. Pronto, já foi para mim. Aqui. O que é que o senhor vai pedir para crescer mais cabelo ou não houve? O cabelo que tinha crescer já cresceu, homem. Já, eu tinha de vir já vejo. O que é agora é para a terra. Forte, não? Agora é para a terra. Ah, é verdade. Isso é como o carnaval. Menina que se torce o pepino, é verdade, é. Olha, o dono da confeitaria do Pico Redondo. Olha, já meteu a rosa lá numa prateleira, não me já pus a rosa lá. Lá com a perna de fora e tudo, não. Era uma menina. Está tudo para pôr ali. Que faz mal, eu paga, não? Eu paga por todos. É, isso é, os homens é uma desgraça. Vem todos os anos a Santo Amaro, senhora? Estão vindo. Todos os anos. Quando cá estou, é verdade. Ah, está fora? Nem sempre estou cá, mas. Agora está cá. Tenho estado sempre cá. Sim, senhor. Gosta de vir a esta festa, não é? Exato. Desculpa.
Às vezes diz tem calma, às vezes diz isso. Depois de gastar. Isto é hoje todo o dia até à missa, sem pessoas entrarem e saírem, não? A missa é às 7, encerra. Até lá 100 pessoas. É ali a dona Marquinhas José, estava a dizer que vem as duas para Montes. Pois ela estava ali a dizer. A da Serra e a dos Lavradores da Ribeirinha. Sim, senhor.